Olha aí, gente, que bonito aqui, ó. Quantidade de pato, ganso, pombo, marreco, cabrita acolá, ó. Veja que bonito aqui, ó. Olha como são lindos, ó. E ali tem uns cachorros também, viu? Uns cachorros grandes. Olha aí. Que lindo, né, ó. Olha isso aí que vem todo, ó. Muito bonito. Isso é uma novidade aqui do canal do Fusca. Valeu!